Pratiquem quanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Hostil chegando na área. Olho no céu. Chega de aquecer. Fique no aguardo para a mobilização para o Warzone. O gás está se aproximando. É melhor sair daí. Hostil chegando na área. Alvos em ação. Hora de trabalhar. Tá aqui, mano. Ele vai.
está se fechando! Levante inimigo acima! Com certeza vai ter alguém lá no mar. Caixa de armamento aliada a caminho. Levante inimigo acima! Marquei um equipamento. Da puta. Gás se aproximando. Vão pra zona segura. Opa. A gente pra caralho.
Opa. Marquei um equipamento. Já se movendo. Vagabundo lá. Vai vir na caixa. Ou não. Corre muito. Adeus, amigo. Porra, de matar pombo é sacanagem. Vante inimigo acima. É, já ia ficar campeirando aqui, velho. Ah. Opa! Tem gente aqui. Pegou tudo meu lá, filha da puta. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima.
tá se fechando! Vem cá, hein? Vante inimigo acima! Vante inimigo acima! Vagabundo ali. Ali, ali, ali. Ah, viado. Vante inimigo acima. Que maluco tá doendo. Caralho. É, a 12. Você dá conta. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima. Tá se fechando! Cinquenta permanecem na AO.
vagabundo lá. O maluco lá na torre, quer ver? Engaja chegando. Zona segura realocada. Um cuzão ali. Ali. Caixa de armamento aliada a caminho. Ah. Eles vieram com tudo, mas a gente vai acertar o placar.